dia. Está bonito o dia. Deus tem nos dado essa bênção durante o dia. E eu fico feliz que o Senhor está nos abençoando com uma rica chuva que Ele manda do céu. Então, pode chover porque é Deus que manda. Ele sabe tudo. Ele é dono do ouro e da prata. Ele tem o poder, Ele controla tudo. Ele é fiel. Que Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus.